Olá! Neste vídeo você irá ouvir o som do pintinho piando e conhecer características muito interessantes sobre eles. Assista até o final, pois você irá conhecer como o pintinho é formado dentro do ovo. Se inscreva para ajudar o canal a crescer e para não perder os próximos vídeos. Confira os links na descrição. A galinha é ovípara, assim como outros animais que têm filhotes por meio de ovos. Entretanto, nem todos viram pintinhos. É necessário que exista a fecundação pelo galo. O ovo demora até 26 horas para se formar dentro do organismo da galinha, e pouco depois de ser botado, outro já começou a se originar. Assim que é expelido, passa a ser chocado. Durante 21 dias fica no ninho, embaixo das penas quentes da fêmea, até o pintinho se desenvolver, quebrar a casca e nascer. Você já teve um pintinho como animal de estimação quando era criança? Escreva nos comentários. Não são apenas as galinhas que podem fazer esse trabalho. Em empresas, os ovos são colocados em máquinas chamadas chocadeiras ou incubadoras. Esses equipamentos fazem o mesmo trabalho que a ave, fornecendo condições adequadas, como calor e umidade, para o desenvolvimento do filhote.
A casca é a principal proteção do pintinho durante os 21 dias em que se desenvolve dentro do ovo. Nesse período, o filhote alimenta-se de nutrientes que existem lá. A gema e a clara são ricas em proteínas, vitaminas, minerais e gordura. O crescimento é bastante rápido. No quarto dia, por exemplo, o coração já bate. No sexto, o bico começa a ser formado. No oitavo, inicia-se o surgimento das penas. No nono dia, já tem a aparência de pintinho. Assista aos outros vídeos que vão aparecer agora na sua tela e até o próximo vídeo!